Morning, cunnies. You are listening to Essa, aka Big Macca, on Sick Radio. It's a sunny day, and you just heard Lighthouse. Yes, it's my station. Why wouldn't I play my own show? But now, we're gonna take you on a trip down memory lane. What's good? Enjoy. Hey, yeah. I remember the sunshine, burning sun, cool breeze. Take a second to unwind. Best times. Yeah, I remember when the sun was out and the weather was perfect. My childhood was so good, probably never deserved it. A young one, skipping school just to head to the beach. The girls from class in bikinis were making me nervous. I held it down, acting confident, even though I'm sweating. What's underneath all that material got me guessing. Hoping that my skinny ass body was impressing. Do I play it cool or do I come at it all aggressive? Yeah, right, I was too shy. Man, they probably laugh at the thought. I shrug it off and keep sipping on the drinks that I bought. Fake ID, drinking in the sand, trying to act cool, but really I was terrified of getting caught. Later on we head to the show tipsy. See our friends play, liquor had me feeling risky. Winning for the kiss and I made it. I left feeling like the man, looking back I wouldn't change it. Bom dia, gente. Bem-vindos ao meu primeiro vlog de faculdade. Essa vai ser uma semana, a primeira semana do Permutar Primavera. Eu espero que vocês gostem. São 10 horas agora. Eu já comecei a semana bem, porque eu tinha aula 9 horas da manhã. Só que eu acordei? Não, eu nem sabia. Tipo assim, essa aula só postou as paradas ontem bem tarde, eu nem vi. E vai meter uma aula 9 horas da manhã. Me poupe, né? Mas tudo bem, a gente releva. Semana que vem eu vou. Ai. Nem sei o que eu vou fazer agora. Eu tenho que ver aqui que eu vou começar essa semana, porque eu tenho que fazer mercado. E eu tenho que ir no banco hoje ainda. Vou esse vídeo logo. And every group had someone always starting the drama. We all knew a kid that got with every girl in the group. Decidi o que eu vou fazer. Eu vou ajeitar minhas refeições dessa semana. Porque eu acho melhor escrever, tipo, de certinho que eu vou comer já, porque é mais fácil fazer mercado. Então é isso que eu vou fazer. Knew someone that couldn't not laugh at their own jokes. And every time someone couldn't hold their liquor and puke. I was a kid that never felt like you really fit in. I was a kid hoping one of them would choose me. One time they complimented my muscles, so I walked around rocking a singlet, acting like I wasn't cold for 2 weeks. And I look back now embarrassed, but I'm still smiling, laughing at all the stupid looks I was trying. Back when they put tips in their hair, me looking shook in that chair, low-key hoping they'd vibe it insecure. Are they feeling me? That's unlikely. Is this the best year ever, man? It just might be. Ok, minhas refeições de hoje, dessa semana, estão aqui. Espero que eu consiga fazer as compras, porque eu vou no banco hoje pra ver se eu consigo abrir minha conta aqui. Eu faço só da semana, porque no final de semana sempre acaba sobrando coisa na minha cabeça. Tipo assim, na minha cabeça eu acho que sempre vai acabar sobrando coisa. Aí eu só fiz 4, porque hoje é segunda, eu não vou comprar coisa hoje. Então, vamos à próxima coisa, que eu nem sei o que é. Então, eu tô dando horário nas minhas aulas agora pra ver se eu começo agora ou se eu vou no banco logo. Porque eu nem sei se... Tô olhando aqui. And every group had someone always starting the drama. We all knew a kid that got with every girl in the group. We all knew someone that couldn't not laugh at their own jokes. And every time someone couldn't hold their liquor and puke. I was a kid that never felt like you really fit in. I was a kid hoping one of them would choose me. One time they complimented my muscles, so I walked around rocking a singlet, acting like I wasn't cold for 2 weeks. And I look back now embarrassed, but I'm still smiling, laughing at all the stupid looks I was trying. Back when they put tips in their hair, me looking shook in that chair, low-key hoping they'd vibe it insecure. Are they feeling me? That's unlikely. Is this the best year ever, man? It just might be. Still nervous, everybody else was acting all perfect. Didn't think that maybe they were feeling just like me.
rápida de perceber que as coisas de passar pode ser tu. Então, a gente vai desviando do sol, mas tudo bem. Like when they put tips in her hair, me looking shook in that chair, low key, hoping they vibe it insecure. Are they feeling me? That's unlikely. Is this the best year ever, man? It just might be. Still nervous, everybody else was acting all perfect. Didn't think that maybe they were feeling just like me. Estou indo no banco, ver se eu consigo abrir minha conta hoje. Não tinha horário marcado, eu não consigo marcar horário pra hoje, então vou entrar lá e ver se eu consigo. Porque o único horário que eu tinha marcado é sexta-feira. E sexta-feira é foda, né? Mas vou tentar ir lá agora. Depois eu tenho que ir no Whole Foods pra fazer uma retorno de uma entrega minha que veio errada na Amazon. E é isso, me acompanha. Ok, tá um pouco frio, mais frio do que eu esperava, mas a gente continua. Só minha mão que vai morrer no momento, que eu não tenho onde enfiá-la, mas vou no banco primeiro. Tem que achar onde é o banco, eu não lembro mais. A gente vai só, a gente se acha. Ok, então não tinha ninguém disponível pra fazer a compra agora. Mas eu consegui um horário pra amanhã 2 horas no banco, que é melhor do que sexta, né? Então eu vou voltar amanhã 2 horas. E agora eu tô indo no Whole Foods pra retornar um negócio que eu comprei na Amazon. Foi tudo tão rápido que eu nem consegui se filmar direito. Fui no Whole Foods, comprei meu lanche, meu almoço, vou assistir. Eu devolvi o negócio, retornei e agora eu tô voltando pro dormitório, pro apartamento. E aí, estudar a tarde toda. Mas elas já começaram. Não sei o que eu vou fazer à noite. Devo... Ai, meu Deus, fiquei branca do nada. Devo... Minhas colegas de quarto, a gente tá assistindo... Nós estamos assistindo, né? Português correto. Os filmes da Marvel. Eu assisti 1000 vezes, né? Mas sempre assisti de novo. E aí, talvez a gente assista outro filme. Caso jantar. É isso. Yeah, I remember when the sun was out and the weather was perfect. My childhood was so good, probably never deserved it. A young one, skipping school just to head to the beach. The girls from class in bikinis were making me nervous. I held it down, acting confident, even though I'm sweating. What's underneath all that material got me guessing. Hoping that my skinny ass body was impressing. Do I play it cool or do I come at it all aggressive? Yeah, right, I was too shy. Man, they probably laugh at the thought. I shrug it off and keep sipping on the drinks that I bought. Fake ID, drinking in the sand. Trying to act cool, but really I was terrified of getting caught. Later on, we head to the show tipsy. See our friends play, liquor had me feeling risky. Winning for the kiss and I made. Ok, so estamos de volta dentro do meu dormitório. Eu vou dar uma estudada. E aí eu vou almoçar. E depois eu vou estudar de novo. Então, minha semana é muito chata, gente. Bem sem nada pra fazer. Mas vocês pediram, então agora aguentem. I left feeling like the man, looking back I wouldn't change it. I remember the sunshine, burning sun, cool breeze. Take a second to unwind, the best times, truly. I remember the sunshine, burning sun. Pausinha pra almoçar, porque eu tô com fome, já são 1h15. E eu não consigo fazer as coisas com fome, então... Só que eu tô com um problema. Eu comprei sushi e eu não tenho hashi pra comer. Eu, infelizmente, acho que vou estar comendo esse garfo. A gente vai ver.
And every group had someone always starting the drama. We all knew a kid that got with every girl in the group. We all knew someone that couldn't not laugh at their own jokes. And every time someone couldn't hold their liquor and puke. I was a kid that never felt like you really fit in. I was a kid hoping... Acabei de almoçar, gente. Minha voz fica rouca quando eu almoço, não sei porquê. Acho que é um pouquinho de refluxo que fica, parece que fica aqui. Uma hora eu descubro. Vou ligar pra mama, esse é o aniversário dela. I wasn't cold for 2 weeks. And I look back now embarrassed, but I'm still smiling, laughing at all the stupid looks I was trying, man. Like when they put tips in her hair, me looking shook in that chair, low-key hoping they'd vibe it insecure. Are they feeling me? That's unlikely. Is this the best year ever, man? It just might be. Still nervous, everybody else was acting all perfect. Didn't think that maybe they were feeling just like me. Tem um pouco que eu lavo roupa. Eu vou ver se eu consigo lavar roupa, porque só tô com cartão internacional agora. E falam que, gente, por que quando eu filmo de baixo fica parecendo que eu tô uma papa do tamanho do mundo? As máquinas de lavar daqui não são muito boas com cartão internacional, não. Às vezes não dá muita regra, mas eu vou lá tentar. Espero que eu consiga. Gente, funcionou. Amém. As roupas estão aqui dentro. Então botei essas aqui porque são brancas. Eu fiquei com medo porque eu misturei aqui, tá só pretas e coloridas. Acho que ali é o tempo, nem sei. Vou descobrir depois. E é depois que lavar, a gente bota na máquina de secar. Ok, botei as roupas na máquina de secar agora. Vamos ver se vai passar, né? Será que vai começar? Acho que foi. Foi. Voltei pra pegar minhas roupas. Falta um minuto só pra acabar. Aí eu tô esperando aqui. E vou voltar porque eu tô estudando. Vocês, lembrem de checar isso aqui da máquina, porque eu tava cheio de meme aqui, eu ia largar tudo aqui. Então, lembre-se disso. Se você tem tal máquina da faculdade, etc., lembre-se de checar aqui atrás, porque eu ia perder um monte de meia. Gente, eu esqueci de pegar a máscara, né? Mas como eu tava com um negócio de gola alta, se fazendo útil, né? Porque pra andar pelos corredores tem que usar máscara. Ih, caiu, pera. Voltei, tô dentro do quarto de novo. Minhas roupas estão aqui, eu tenho que arrumar elas. E eu tenho... Ai, não vou arrumar elas logo, senão eu ficava com preguiça. Oi, guys, tudo bem? Agora, hora de um chazinho da noite. Vou provar, não provei isso ainda não. Ele é... tem canela, se eu não me engano. E agora eu tô olhando meu carrinho de supermercado no Whole Foods, que eu tô fazendo as compras online, porque assim, não possuo carro pra fazer compra de, tipo assim, de mercado, da comida, etc. Trazer tudo na minha mão, de volta andando, é um pouco inviável. Aí eu tô fazendo online, me acompanhe. Eu já botei um bocado de coisa, que eu tenho que rever. Porque como eu preparei minhas comidas pra semana, vou dar uma revistada no carrinho pra ver se tá faltando ou se eu botei coisa nova. Bom dia, gente. Bem-vindos ao novo dia. Meu café da manhã hoje é um muffin. Porque eu não fiz compras ontem. É o que sobrou. Mas com fé em Deus, irei fazer hoje. Vou no banco 2 horas de novo.
Acaba que eu tô acordando. Vou no banco 2 horas hoje de novo. E esse ângulo é uma merda. E ai, mas que bosta. Não, agora fica melhor. E aí depois umas 5 eu vou com minhas roommates pra gente ir no mercado fazer compra de material de limpeza. Porque material de limpeza a gente divide, o resto não. É isso, eu acho que por hoje é só. E estudar, né? Porque... Young one, skip a school just to head. Vamos. Parece no banco. De novo. Gente, a vibe aqui é topíssima. Nem sei o que é isso atrás de mim, mas. O carinha tá tocando, como é que fala, que é da trompete? Não sei, não me julguem. Uma graça, né? Eu tô... Bom, vocês já sabem, estou indo caminhando no banco. E, pelo amor de Deus, me desculpe se eu misturar inglês com português. A situação tá complicada aqui. Porque eu não tô falando português mais, só falo português aqui. E quando eu ligo pros meus pais. Pra minha family. Mas... É isso. Espero que eu consiga abrir a conta dessa vez. What's underneath all that material got me guessing. Hoping that my skinny ass body was impressing. Do I play it cool or do I come at it all aggressive? Yeah, right. I was too shy. Eu consegui abrir a conta. Gente, eu peguei um cartão da Disney. Daí quando chegar eu mostro pra vocês. Achei uma graça. Criança, né? Porque não tenho maturidade pra ser adulta. Peguei um cartão da Disney. Mas a gente continua sendo feliz. Eu recebo o cartão daqui a 5 dias úteis. E eu tô morrendo de frio, porque eu saí e tava mais quente do que agora. Aí você pergunta, Júlia, por que você não levou o casaco? Eu levei, tá na minha mochila, só por isso pegar, porque eu tô chegando. Mas... É. Mas tá, a gente vai no mercado. E eu tenho que chutar. Oi, peeps, eu tô deitada que eu cansei. A gente foi no mercado comprar as coisas de limpeza aqui pro dormitório. Eu nem gostei muito porque, tipo assim, não tenho intimidade pra isso ainda. Eu não sei se elas gostam de ficar filmando, etc. E eu não filmei. Nem teve muita graça, que a gente quase não ficou muito tempo. E tá frio lá de fora. Later on, we head to the show tipsy. See our friends play, look at how me feeling risky. Winning for the kiss and I made it. I left feeling like the man. Looking back, I wouldn't change it. I remember the sunshine, burning sun, cool breeze. Take a second to unwind. Best times, truly. And every group had someone always starting the drama. We all knew a kid that got with every girl in the group. We all knew someone that couldn't not laugh. Esperando pra ir na AT&T pegar meu celular. Meu celular não, né? Meu chip. Couldn't hold the liquor and puke. I was a kid that never felt like you really fit in. I was a kid who wanted to choose me. Esperando um ônibus. Espero que você me soltar no momento, porque eu tenho um sol atrás de mim. Stupid looks I was trying. Back when they put tips in her hair, me looking shook in that chair, low key hoping they fly. Oi, gente, tô voltando pra Titan. Pra meu dormitório. Fiquei de cabelo, isso. Por hoje é só, eu acho. Não tem mais nada pra fazer, só estudar. E amanhã eu vou jantar na casa dos meus host grandparents. E depois, sexta, eu tenho aula presencial no campus daqui do lado da faculdade. E é isso. Tenho que encontrar com meus... Fala, counselors. Sexta também. E por enquanto é isso. Espero que vocês estejam gostando do vlog. Eu não sou muito boa fazer isso não. Tô pegando costume ainda. Então me desculpem pelas falhas. Are they feeling me? That's unlikely. Is this the best year ever, man? It just might be. Still nervous, everybody else was acting all perfect. Bom dia, galerinha. Hoje é quinta-feira. E
Eu espero que vocês não estejam achando esses vlogs meio chatinhos, né? Mas é isso. Hoje vou almoçar. Almoçar não, né? Jantar. Na casa dos meus hosts. Grandparents. Os avós de Olinha, inclusive. Aniversário dele. E é isso. Não tem muita coisa além disso. Infelizmente, é um pouco tediante, eu sei. Me desculpa. Someone couldn't hold their liquor and puke. I was a kid that never felt like you really fit in. I was a kid hoping one of them would choose me. One time they complimented my muscles, so I walked around rocking a singlet, acting like I wasn't cold for 2 weeks. And I look back now embarrassed, but I'm still smiling, laughing at all the stupid looks I was trying. Back when they put tips in her hair, me looking shook in that chair, low-key hoping they vibe it, insecure. Are they feeling me? That's unlikely. Is this the best year ever, man? It just might be. Still nervous, everybody else was acting all perfect. Didn't think that maybe they were feeling just like me. Galera, tô indo ali rapidinho ver se meu cartão chegou. Porque tá pra chegar e eu tô precisando dele. Né? Não torci. Tinha chegado não, gente. Eu tô com medo desse negócio chamar só chegar semana que vem. Eu vou morrer de fome. Oh, meu Deus. Vou morrer de fome não, né? Que eu tô dinheiro em mãos, mas tipo, você compra em mercado, etc. É. Vamos esperar. Eu vim de óculos. Eu troquei de blusa. Vamos com essa daqui das minhas novas. E agora eu estou indo. Quando eu voltar, eu apareço aqui de novo. Beijinho. Hello, peeps. It's me. I'm back. Estou de volta. Desculpa pela introdução em inglês. Eu tenho que me acostumar com isso. Mas... é. Mais um final de dia aqui, tá? Insecure. Are they feeling me? That's unlikely. Is this the best year ever, man? It just might be. Still nervous, everybody else was acting all perfect. Didn't think. Hello. Olá, gente, hora de se arrumar pra ir pra faculdade. Temos aula presencial hoje. E é isso, eu tenho que fazer lavar negócio hoje, lavar roupa, lençol e etc. Hoje de fazer faxina também. Então hoje tem várias coisas pra fazer. Make de hoje sempre a mesma. Vocês querem que eu faça um vídeo de como faço a minha maquiagem do dia a dia? Farei, se vocês quiserem. Me arrumar agora. Consegui entrar e estamos indo pra sala agora. Espero que vocês estejam me escutando. Complimented my muscles, so I walked around rocking a singlet, acting like I wasn't cold for 2 weeks. And I look back now embarrassed, but I'm still smiling, laughing at all the stupid looks I was trying. Back when they put tips in her hair, me looking shook in that chair, low-key hoping they vibe it, insecure. Are they feeling me? That's unlikely. Is this the best year ever, man? It just might be. Still nervous, everybody else was acting all perfect. Didn't think that maybe they were feeling just like me. Oi, gente, tô aqui de novo, lavando roupa. É, mas porque eu cheguei, eu tava fazendo faxina domicílio, né? Então tinha muito mais roupa acumulada. Eu vou lavar de cama, na verdade, agora. E mais o resto das roupas que tinha sobrado. Ai, eu tô com soninho. Tô irritadíssima. Eu tive que botar minha máquina de secar de novo, porque não secou tudo de vez no negócio. Eu tive que pagar mais R$1,50. Puta da vida. Irritada. Mas é a vida.
Peguei minhas roupas, finalmente. Secas dessa vez, né? E, ai, tem que fazer jantar, tô com fome. Não sou sobreviver de miojo de novo, porque não recebi meu cartão até agora do banco. Eu não vou poder comprar minhas coisas. Mas... semana que vem é assim. Hoje é sábado e esse vai ser o final do meu vlog da semana, porque eu preciso editar e postar pra vocês domingo. E não dá pra continuar filmando, senão eu não vou conseguir editar e postar pra vocês a tempo. Então acho que os próximos vlogs vão ser assim, vai acabar na sexta. Começa domingo e acaba na sexta. Na verdade começa segunda e acaba na sexta, porque é de semana, né? De começar a super editar. Então eu espero que vocês tenham gostado do vídeo, eu espero que não tenha sido muito chato. E se vocês gostaram, se inscrevam no canal, deixem um like no vídeo, interajam de qualquer maneira pra ajudar aqui a gente, que ajuda bastante. Se quiserem vídeos específicos, de novo, mandem no meu Instagram ou comentem aqui embaixo, que eu vou estar olhando. Então, até semana que vem. Até o próximo vídeo. Beijos. Tchau. I just wanna know, can I?